Olá pessoal, sou o professor David Hacker, bem-vindos a mais uma videoaula. Dando sequência então às aulas práticas sobre segurança da informação, nessa videoaula vou estar explicando um pouco sobre o que é Keylogger. Keylogger é um software nocivo que é utilizado para captar tudo aquilo que você digita no computador, tudo mesmo, turma. E antes de explicar um pouco do programa, eu quero mostrar para vocês um pouco do site www.informaticon.com.br, onde vocês vão encontrar mais de 7 mil videoaulas sobre linguagem de programação. Como vocês podem ver aqui do lado, tem algoritmo, lógicas, Arduino, Delphi, Java, criação de sites, Photoshop, 3D Studio Max, muita coisa interessante, muitas videoaulas bacanas. Foto das palestras que o professor Neri, que é o idealizador das videoaulas, fez no Brasil e em alguns lugares do mundo. Como vocês fazem para adquirir as videoaulas, os preços das videoaulas, depoimentos dos alunos, enfim, muita coisa bacana nesse site. As videoaulas são incríveis, muito boas, pessoal. Garanto que vocês vão gostar muito e estar aprendendo cada vez mais sobre programação. Então, vamos um pouco ao programa então. O programa chama-se Revealer Keylogger. Está na versão 2.2, mais precisamente na versão 2.26. Vocês podem estar baixando gratuitamente por aqui ou por aqui, tá? É um programa bem interessante que capta tudo que você digita no, na tela do computador. Eu já baixei o meu aqui. Tá aqui, ó. Revealer Keylogger, tá? 2.26, tá? Vocês clicam duas vezes, instala o programa e vai aparecer aqui no desktop um atalho. Vocês procurem sempre abrir o programa em compatibilidade com o sistema operacional que vocês estejam utilizando e também executando o programa como administrador, ok, turma? Dá OK aqui e abrindo. Vai aparecer essa tela aqui, tá? O programa praticamente é isso aqui. E vocês vão estar clicando em iniciar para dar. Para estar funcionando o programa. Pronto, já está funcionando. Vou botar um pouquinho mais para cá o programa para explicar um pouco melhor. E vou abrir aqui um bloco de notas. E digitar algumas frases aqui. Vamos dar de segurança da informação. Colocar professor Neri. Colocar alguns números. Professor Davi. Caracteres especiais. Letras maiúsculas e minúsculas. Certo? E vou ver se isso aqui foi. Será que o programa pegou isso aqui? Vamos dar uma olhada. Está aqui dizendo que o utilizador é o proprietário do computador, né? No seu caso vai aparecer o seu nome aqui, né? Você clica aqui em cima e está aqui, ó. Segurança da informação, professor Neri, professor Davi, os números, caracteres especiais, maiúsculos e minúsculos, inclusive a hora que foi digitado, certo, pessoal? Então está digitando tudo o que você está colocando no bloco de notas, ou até mesmo em qualquer outro tipo, Word, Excel, vai estar aparecendo tudo aqui. Como posso mostrar aqui também no site, um e-mail qualquer aqui do Yahoo, por exemplo, @.com, tá? Será que isso aqui foi? Vamos ver. Está aqui. Foi também, tá vendo? Então, praticamente está digitando, colocando tudo aqui que está sendo digitado, tá? E você pode estar fechando aqui, para ninguém saber que foi instalado. Aí, poxa, mas como é que eu faço para ver agora? Então, Ctrl Alt F9 e aparece aqui de novo. Clico aqui em cima e está aqui de novo, certo, pessoal? Ah, mas eu quero apagar, já fiz um backup, eu quero apagar o que está escrito aqui. Então, você vem aqui em Eliminar e vai estar apagando aqui. Pronto, aí faz tudo de novo que foi feito. Se você deixar ligado, tudo que você digitar vai aparecer aqui, tá? Então você pode estar parando. Pronto, ele parou. Mesmo que você digite alguma coisa agora, ele não vai estar pegando, porque foi parado o programa, certo, pessoal? Basicamente o programa é isso aqui, certo?
Ele é muito interessante esse programa porque ele pode estar protegendo até mesmo seus filhos ou pessoas adolescentes, né, contra pessoas mal intencionadas que possam estar entrando em conversa, em bate-papos, em chats. Então, se você está desconfiado que sua filha ou seu filho está muito tempo no computador ou que estejam entrando em contato com pessoas que sejam desconhecidas, com pessoas com más intenções, você instala esse programa, ele não vai saber, e depois você verifica o que é que realmente está acontecendo. Isso é muito utilizado para poder estar protegendo contra pessoas mal intencionadas, tá ok, pessoal? É um programa bem interessante, tá? Que é um keylogger, mas vai estar ajudando muita coisa, até mesmo para que você possa estar protegendo essas pessoas queridas que você tem. Certo, turma? É bem simples, não há dificuldade nenhuma. Por essa aula é só, espero ter ajudado. Até a próxima. Um grande abraço.